Vou dar uma carimbadinha aqui na palavra que eu quero. No meu retalhinho de papel. Vou colar aqui na minha tag. E vou pegar essas flores que eu já fiz aqui no canal também. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. E vou colar para dar um charmezinho nessa tag. É um projeto assim bem fácil, bem simples de fazer. E que fica bem bacana para decorar os seus projetos, para decorar uma embalagem de presente, um vidro aí na sua casa. Aí fica a seu critério e a sua criatividade de como usar essa tag. Eu cortei um pedacinho da flor para ficar parecido com as folhas e vou colar aqui. Posicionar aqui onde eu quero. Deixa eu passar um pouquinho mais de cola para ele não escorregar. Agora eu vou colar aqui uma parte da flor que eu cortei, tá? Fica aparecendo com folhinhas. Vou posicionar aqui onde eu quero que fique. Vou passar mais um pouquinho de cola para eu poder colocar a florzinha, para ela aderir bem. Passar um pouquinho nela também. Ajeitar aqui as pétalas. E eu vou pegar um pistilo, esses de fazer flor de artesanato mesmo, e vou colocar um aqui para decorar, para dar um charmezinho extra aqui na nossa tag. Vou pingar aqui uma gotinha entre a flor e a folhinha. E vou só empurrar ele, e ele já vai colar. Agora eu vou colocar essa renda aqui em cima. É uma renda de algodãozinho. Ela vai ficar com ar assim, bem rústico, bem chave chique mesmo. Dá um nozinho. Coisa bem simples mesmo de se fazer. Fechar um pouquinho a flor. E esse é meu projeto pronto, minha tagzinha pronta. Vou deixar fotos no final do vídeo e no post lá no blog, para vocês verem mais de perto os detalhes. E é isso. Aqui ela mais de perto. Então esse é meu trabalho pronto. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, curte, compartilhe com os amigos. Não deixe de se inscrever no canal. Beijocas. Tchau.